Olá pessoal, eu sou Kátia Nara, sou farmacêutica, analista de treinamento no Laboratório Teuton, trabalho no departamento de marketing e o que me encanta nessa empresa, claro, além da solidez e da oportunidade de crescimento, são os valores que a empresa cultiva. Primeiro com seus funcionários e depois com a comunidade de um modo geral. Esse compromisso em contribuir positivamente com a vida das pessoas se conecta intimamente com o meu propósito de vida, com os meus valores, com a minha criação e me deixa muito feliz e orgulhosa em fazer parte desse time.